Oi, gente, muito boa tarde. Sextou! E se sextou, claro que tem música no cotidiano. E hoje eu tô recebendo um caruaruense arretado. Ele que já tem aí, ó, muitos anos de estrada, já passou por várias bandas, está em carreira solo e acabou de gravar um DVD na praia, no Paraíso, lá em Alagoas. Estou falando de Douglas Leão. Eu mesmo. Eita, que coisa tão boa, ó. Deixa eu lhe Oh, parabenizar. muito Infelizmente, você obrigado. sabe, eu não consegui estar lá, mas eu estava vendo tudo pelo Instagram, porque eu queria muito estar lá na Eu vi, gravação mas logo, logo a gente tá do de volta DVD. lá. Mas vamos combinar, porque eu quero voltar naquele Combinar isso. paraíso, viu? Como você falou, o Caribe brasileiro, né? O Maragogi é considerado o Caribe brasileiro. E boa tarde para vocês, né? Eu tô chegando agora e é muita satisfação ter você, estar junto com você aqui. Mais uma vez na nossa casa, né, que a gente fala, TV Jornal, e eu fico muito feliz. E o primeiro DVD naquele paraíso, para mim, foi um presentaço. Não poderia ter sido melhor. Muito bem. Deixa eu cumprimentar aqui o seu Meu parceiro lado esquerdo, aí, Vitor Oliveira, Vitor Oliveira, que vai estar acompanhando o meu aqui, produtor, Douglas Leão. o Ele nosso é produtor tudo, do DVD, né? produtor, e hoje está na música. Ele fez a produção geral lá do DVD também. O cara manda muito bem, viu? Como foi assim essa ideia de você gravar esse DVD na praia, lá, escolheu exatamente esse local que é Alagoas, que como você falou, é o Caribe brasileiro, já pensando no verãozão, como foi a tua estratégia assim de gravação? Na realidade, foi meio que não tinha tanta estratégia para a gente gravar lá. A gente já toca lá uns 6 anos, Sim. praticamente, no Soimar. E a gente foi para Porto e Galinhas. Chegando em Porto e Galinhas, a gente tinha outro projeto, que é um projeto de fazer um evento em 10 praias, invadir 10 praias no nosso litoral, que é um litoral muito lindo. Então, quando a gente estava em Porto e Galinhas, antes de almoçar, a gente, bicho, eu falei para o pessoal que estava junto na parceria do vídeo: vamos lá na Soimar. Vamos lá em Barra Grande. O cara veio: Barra Grande, bora lá. A gente saiu, quase 2 horas de viagem. E quando chegou lá, e a gente viu o local, de pronto: gente, vamos gravar meu DVD aqui. Os caras: como assim? Eu perguntei ao pessoal da filmagem: tá tudo ok, beleza? O pessoal da editora: tudo ok, Everton, tudo ok, Murilão da Soimar, tudo ok, vamos embora. 2 meses para produzir tudo, do zero. Então a gente, Nossa. quando viu o local, não tinha mais como fugir, né? A gente não tinha como. A gente queria fazer antes, mas não dava tempo para a gente produzir. O pessoal da produção foi que trabalhou mais, né? Que deu um osso maior para fazer. Mas aí 2 meses para fazer um DVD do zero, não tinha. Realmente não tinha tanta coisa para fazer, não. Então o Caribe brasileiro, como a gente conhece, como é chamado o Barra Grande, foi escolhido meio que de última hora, assim. Quando chegou, putz, não tem, tem que ser aqui. Mas o local é muito agradável para a gente que já toca 6 anos, e todo mundo que chega lá fica impactado com a beleza. Não, de fato, eu estava olhando assim, tem animais, né? Você também englobou tudo isso, os animais. Eu vi que vocês fizeram um passeio de barco A gente fez também. um Faz parte catamarã, do a DVD? gente fez algum tempo de documentário mostrando como foi a música entrou na nossa vida. A gente fez uma história rapidinho com o pessoal. Como a música entrou na nossa carreira, coisas engraçadas que acontecem no meio da música que muita gente não sabe. Você está em casa, muita gente, muita coisa não acontece, né? Já chega para vocês tudo bonitinho, ninguém sabe antes de apertar o rec o que acontece. É que acontece. Mas então a gente passou isso, alguma coisa, para o pessoal que estava lá, e nisso a gente vai soltar também no nosso DVD. É verdade. E também vai contar daqui a pouquinho, porque agora você vai cantar. Agora sim. Agora você vai cantar pra gente. Nosso O quê? DVD chama-se Soimar, e a música Soimar do DVD é minha, e vamos tocar pra você, tá bom? Simbora. Que bom poder sonhar contigo, acordar te ver ainda é melhor. Sentir tua pele, meu abrigo, e poder dizer que nunca estou só. Já perguntei pra Deus como é que pode ser assim. Basta aparecer para eu sorrir. Você surgiu do nada, refletiu sua beleza e mostrou que a luz foi feita pra mim. Seu olhar é brisa só e o mar é azul. O meu bem viver, o que eu sempre quis. Seu olhar é brisa só e o mar é azul. Meu lugar de paz, meu lugar feliz. Seu olhar é brisa só e o mar é azul. O meu bem viver, o que eu sempre quis. Seu olhar é brisa só e o mar é azul. Meu lugar de paz,
meu lugar feliz, só e o mar. E eu vim a caráter, né? Já que eu vou entrevistar Douglas para falar do DVD que foi gravar na praia, tem que ir. Tem que ir. Todo verão, né? Toda já no clima do verão, né? Não? Agora você falou que no DVD você conta como foi que a música entrou na sua vida. Exatamente. Mas o DVD vai demorar um pouquinho para sair, porque tem todo aquele processo de finalização, de edição. Então você vai contar agora pra gente, em primeira mão. Na realidade é o seguinte, a música entrou na minha carreira, na minha vida, né? Há 10 anos de carreira solo, aliás, 10 anos de carreira vivendo da música, mas há muito tempo, eu comecei a cantar de pequeno, e talvez você não lembre, mas há muitos anos atrás, lembra assim, muita gente comenta aqui, inclusive na rádio, jornal e tal, que a caravana de Ivan Bulhões saía nas rádios, nos bairros. Sim. E eu era muito pequeno lá, e meu pai disse, meus irmãos, quem cantar nessa caravana, chamava lá, quem quer cantar aqui? Aí levanta a mão, eu cantei. Aí cantei uma música que é acendo uma fogueira dentro do seu coração, venha pra Caruaru brincar o melhor São João. Eu pequeno, eu acho que eu tinha 8, 9, 10 anos nessa base aí. Quando eu terminei de cantar, ganhei um pato de sandália. Oh. Aí, ganhei, fiquei todo mundo... O primeiro cachê meu. Foi o pato de sandália. Foi um pato de sandália, né? Não, na realidade é uma premiação. Para quem fosse ganhar, não precisava cantar bem. Precisava cantar e ganhar era um pato só de sandália. Era só participar, já ganhava. O que valia era participar. Eu ganhei e depois eu cantei na minha primeira comunhão. Cantei também, eu bem tímido lá, mas cantei. E depois entrei na música na igreja. Comecei tocando bateria também na igreja e depois eu percebi que eu tinha vocação também para cantar. Aí eu entrei na música e nunca mais saí dela e nunca mais pretendo sair. Isso você passou pela Capim com Mel também? Capim com Mel, né? A gente fez cantou forró. Eu cantei forró. Né? O meu primeiro CD foi o CD de forró. E forró de raiz, a gente falou forró de raiz mesmo, que era um shot que Sebastião gravou comigo. Gravei música de Humberto Bono, inclusive conversei com ele há pouco tempo atrás. Humberto, de Domingos Acioli, Totonho. Meu primeiro CD foi CD de forró. Eu lembro que, caramba, até hoje, na realidade, Lucas, um batera meu, que juntou todos os CDs, eu digo, bicho, me dá. Ele me deu os CDs, eu digo, que nem eu tinha mais. CD de forró, eu tenho 3 CDs de forró e um mais de verão, assim, que a gente gravou. Na realidade, não fala CD, mas esse trabalho ao vivo que a gente faz, né? Uhum. E agora, e a gente agora tá fazendo um projeto verão, né? Que tá batendo na porta o verão, e a gente, por isso que a gente tem que gravar o mais rápido possível só em mar, pra chegar com todo o peso aí, né? Muito bem. Segura aí um pouquinho, porque toda sexta-feira eu vou lá na cozinha, tem aquela receitinha. Eu gosto de cozinhar, gosto de aprender junto com o chefe. Vocês gostam de cozinhar? Eu gosto mais de comer. Mas eu faço um kisuke, que é da hora, hein? Menino, esse daí arrasou. No liquidificador. Porque quando eu falava, aquele macarrão instantâneo com ovo, isso aí eu faço que é uma beleza. É. Nem isso ele faz. Ele faz o suquinho, que é só colocar o pó e mexer. Mais uma vez eu fiz um bobó de camarão e ficou da hora. Deu certo? Deu certo. Que evolução, viu? Evolução. Ele saiu do suco e bobó de camarão. Menino. Dorinha que saiba disso, você sabe como é, né, amor? Ela viu e ela aprovou. Aprovou? Então, aprovou. Mas é porque ela te ama. Ela não vai dizer que ficou ruim. Não, mas ela disse que se ficasse ruim, ela tinha ficado ruim. Então, Dorinha, valeu a pena, valeu. Valeu, né? Valeu, valeu. Olha, segura aí, já anota a receita pra fazer pra Dorinha de novo. Eu vou sim, combinado? Vou sim. Se ela me ajudar, eu vou. Tá certo. Gente, agora eu vou pro rápido intervalo. Na volta, tô lá na cozinha, hein? Pega o papel e a caneta e me espera que eu volto rapidinho. Neste mês de outubro, a Veneza chega com uma super promoção, viu? Mais vantagens para comprar aquele produto com preço baixo e ainda ganhar outro? Isso mesmo! Na Veneza, comprou, ganhou. Confira essas ofertas e aproveite! Cerâmica Estela Camalau 47 por 47 tipo A, apenas R$16,90 o metro quadrado. E ganha argamassa Maxi Escola 20 quilos. Porcelanato Elizabeth Bianco Polido 62,5 por 62,5. Meio tipo A por R$46,90 um metro quadrado e ganha argamassa Maxi Escola 20 quilos, tudo em até 10 vezes sem juros. Pois é, confira todas as promoções. A Veneza daqui de Caruaru fica no bairro São Francisco, na Rua Preta. A Veneza espera por você. Vamos falar do aplicativo que vai deixar a sua vida muito mais fácil, viu?
Quem te diz que você não consegue tudo o que quer? Com o Quero Delivery é só querer, viu? Tudo num só lugar. Já pensou? Então o que você está esperando? Baixe agora o Quero Delivery no seu celular e tenha Caruaru e região na palma da mão. O novo aplicativo que leva até você tudo o que você quiser. Na sua casa, no seu trabalho, onde você estiver, de forma rápida e prática. A fome apertou? É só querer. Com o Quero, os melhores restaurantes, pizzarias e lanchonetes vão até você. Esqueceu de comprar alguma coisa? Passar na padaria, na farmácia? No Quero você encontra os melhores mercados, padarias, drogarias e mercearias que levam até você o que você quiser. Com o Quero, você faz as suas compras sem sair de casa. Baixe o Quero Delivery, seu jeito de pedir delivery. E você, comerciante, quer aumentar as suas vendas? Acesse querodelivery.com e preencha o seu cadastro. É só querer. Olha só, hoje no Juntos com o Primor, a gente vai aprender a fazer uma receita deliciosa de bolo de pé de moleque. Mas ó, nada melhor do que a gente aprender a fazer essa receita com a dona do maior pé de moleque do mundo. Vocês sabem, né, de que eu tô falando? Claro, que é da Dona Maria do bolo. Dona Maria. Se a gente fala em pé de moleque, pé de moleque gostoso, o melhor pé de moleque do mundo, lembra logo de quem? Dona Maria do bolo. Verdade. E feito com amor e com primor. E hoje comigo. Pronto. Eita, como eu tô feliz em receber a senhora. E eu tô mais ainda. Que coisa tão boa. Tô feliz que eu não sei nem explicar. Ai, que coisa linda. Mas ó, antes da gente começar, vou pedir pra você aí de casa já ir separando os ingredientes que são esses aí. Para o bolo pé de moleque, vocês vão precisar de 1 quilo de massa de mandioca, 500 gramas de açúcar, 500 gramas de margarina Primor, 300 gramas de castanha, 200 gramas de coco ralado, 200 gramas de doce de goiaba, 6 ovos, 170 gramas de chocolate em pó e 300 ml de xarope com cravo, canela e erva doce. Muito bem, Ana Maria, tudo separadinho aqui. E aí a gente começa a fazer a receita por onde? Com açúcar. Açúcar. Açúcar na batedeira, né? É, na batedeira. Quem não tem a batedeira em casa, pode fazer com a mão, né? Com fuezinho. A gente coloca a margarina, Primor, que é o que faz toda a diferença também no bolo, né? É, a gente tem diferente. Que usar produtos de qualidade. De qualidade. Porque isso, de fato, interfere no sabor do bolo, né, Dona Maria? Com a nossa margarina Primor, que é o que a Dona Maria usa no maior e melhor, vamos usar tudo para não desperdiçar, né? No maior e melhor pé de moleque gigante do mundo. Dona Maria, me tira uma dúvida enquanto a gente já tá aqui misturando os ingredientes e ensinando para vocês em casa fazer esse bolo tão gostoso, tão tradicional aqui da nossa cidade. Quantos metros teve o último bolo? 23 metros. E não sobrou nem um pedacinho pra comer. Ai, meu Deus do céu! Mas olha, hoje eu vou comer um pé de moleque maravilhoso, gostoso, com exclusividade, feito com muito amor, né, não, Dona Maria? Muito amor e com frigor, né, minha filha? É verdade. Isso a gente já misturou aqui, o açúcar com a margarina. Lembrando que são 500 gramas, tá? Aí agora são 6 ovos. Vai colocar coco, chocolate, tudo de uma vez agora. Muito bem, já colocamos aqui então 6 ovos, 500 gramas de margarina Primor, o açúcar, aí agora a gente tá colocando o coco e o chocolate em pó. Chocolate em pó. Isso aqui é o segredinho da Dona Maria. E o segredo é o que, Dona Maria? Cravo, canela e erva doce. Cravo, canela e erva doce. Esse é o segredinho para deixar o bolo de pé de moleque delicioso. Tá guardado aqui, ó. As 7 chaves, né, Dona Maria? Deixa eu colocar aqui que fica melhor para a senhora mexer, né? Aqui tem a farinha de mandioca e aqui a mistura que a gente fez já na batedeira. Não é isso, Dona Maria? Agora, todos os ingredientes já estão incorporados aqui.
Eu vou ajudando a senhora e a senhora vai me contando aí. Como é que surgiu o teu apelido, Dona Maria? Quem foi que colocou as crianças? Dona Maria do Bolo. Eita, os meninos do bairro? Porque lá na Barra da Rendeira não tinha essas coisas. Eu comecei a fazer as criançadas. Mas logo no começo eu não, nem gostava. Maria do Bolo, meu nome é Maria Eugênia da Silva, menina. Tá vendo? Mas não tirou, aí ficou e hoje eu gosto. Seu nome não é Maria Eugênia da Silva. Se chegar uma pessoa perguntando na minha rua quem é Maria Eugênia... Maria Eugênia da Silva? Não, não, sabe não. Aí quando diz Maria do Bolo, na hora. Agora já virou uma identidade, né? E a criançada então cresceu comendo esse bolo que fez o maior sucesso, tanto é que ele começou a ficar gigante. E eu tive a honra de ter a Primor, né? Uhum. Que foi a Primor que hoje, se não fosse a Primor, eu não podia nem estar fazendo esse bolo de 3 anos pra cá. É verdade. Massa pronta então. Agora só colocar na forma, colocar as caixinhas e ir pro forno. Tá feito o bolo. Tá feito o bolo. A gente vai usar uma forma clássica, tradicional, untadinha. Bota umas castanhazinhas no fundo, né, Dona Maria? É, bota as castanhazinhas. Mas tem que ter também o clássico, pé de moleque, né? Essa forma aqui é só da Dona Maria, ninguém tem. Né, Dona Maria? É, ninguém tem, só eu. Não, nem pode ter. É dela. Foi feita também exclusivamente, né? Foi. Ela tem um formatinho exato aqui, ó, do pé, tá vendo? Pronto, agora vamos pro pezinho. Bota a castanha no fundo ou não precisa? Eu vou botar pouco, porque eu tô com medo que não dê pra botar em tudo. Certo. Vai colocando lá, você sabe? Sei lá, a senhora vai me ensinar. Aí é aqui. Botou o bolo e bota a castanha também dentro do bolo? Assim, a castanha vem assim, ó. Não pode jogar à toa não, viu? Entendi. Então vai decorando o bolo. Ele fica no forno. Pré-aquecida a 180 graus, a senhora usa um forno mais baixo? Não, o meu é 200. 200 graus? É 200 graus. Aí passa 1 hora e 40 minutos. 1 hora e 40, é? É. Nossa! Simbora? Bolo pronto. Bolo quente na hora. Tá vendo aí? Cheiroso. Cheiroso, saboroso. Muito bem, Dona Maria Cui. Que ele ficou foi tudo. Não sei como ele faz essa rapidinha, como ele fica bonito. O clássico pé de moleque da Dona Maria e o bolo tradicional. Por favor, Dona Maria, eu quero provar pra ver se o menino da rua, da rendeira. Eita, se falou a verdade, né? Se ele falou a verdade, né, Dona Maria? Porque seu bolo é famoso e não deve ser à toa. Porque ele é famoso. Você vai... Não? É, você vai ver agora, viu? Eu vou ver agora. Olha. A boca já fica cheia d'água. Tem que comer assim. Assim, ó. Assim. Gostoso. É mais um só que eu. É o bolo que eu como. Isso é gostoso? Ele tem razão, viu? Prova aí pra ver se a senhora aprovou. É o que eu como diariamente, isso aqui. É? Não é gostoso não, ele é maravilhoso, ele é delicioso. Não é à toa que a senhora tem esse apelido tão carinhoso que hoje se tornou seu nome. Dona Maria do Bolo, eu amei cozinhar com a senhora. Eu amei. Amei você também. Ter você. Amei comer o bolo com a senhora. Amei entender. Obrigada, viu? E aprender esse segredinho. Que tudo que é feito com amor. E com primor. É muito mais gostoso. Mais gostoso. Menino, um beijo. Um abraço. Eu adoro. Muito obrigada. Era um sonho que eu tinha de fazer a gravação com você. Hoje eu tô. Quem tinha esse sonho era eu. Então, já que vocês aprenderam em como a Dona Maria faz essa receita tão deliciosa, desse bolo incrível, que é o bolo de pé de moleque, então que tal você também dar o seu toque especial, hein? Afinal, quem faz do seu jeito, faz com primor. Adoro.
Vendedor foi eu. Obrigada, viu? Obrigada a você. Está chegando a grande final do Talento Kids e precisamos do seu voto para decidir essa disputa. Confere aí. Nos ajude a escolher as próximas estrelas do Talento Kids. Entre no site www.talentokids.com.br, vá no menu votação e escolha seu candidato. Quanto mais você vota, mais aumenta as chances. Talento Kids, entre tantas estrelas no universo, queremos descobrir você. Realização TV Jornal. Oferecimento Polo Caruaru. Aqui seu talento tem um espaço enorme. Colégio Irene Borges, método de ensino inovador, construindo o seu sucesso. Biscoitos Treloso. Com Treloso, tudo vira diversão. Pois é, seu candidato precisa do seu voto. Então o que você está esperando? Entre agora mesmo no site talentokids.com.br e vote quantas vezes quiser. A grande final acontece no domingo, dia 6 de outubro, a partir das 14 horas, no Polo Caruaru. Vá e ajude na torcida. A temporada de primavera-verão 2020 da Coach é um verdadeiro laboratório botânico. A estamparia vem como carro-chefe da temporada e, como as estações mais quentes do ano pedem, tecidos naturais como o linho e o algodão dão leveza para as produções. As estampas de flores fazem alusão à primavera e ao verão em toda a coleção, viu gente? Então o que você está esperando? Confira as tendências dessa estação nas lojas da Coach, no Shopping Difusora e no Caruaru Shopping. De volta com o Cotidiano, já estou aqui no estúdio e hoje eu estou recebendo esse cara que é super talentoso, que eu adoro e que acabou de gravar o primeiro DVD. Estou falando de Douglas Leão. Voltamos. Voltamos. Já anotou toda a receita, né? Já, estou devagarzinho, vou pensando devagarzinho. Viu que é fácil de fazer? Fica fácil, né? Tem segredo? Né? Eu não tenho segredo. Acho que nas redes sociais é mais fácil o cara fazer mais facilidade, com toda a orientação que tem. Sim. Eu comecei do zero, não sabia nem o que era, nem o que era bobó, para ter ideia. Vê. Aí peguei o estímulo lá, fiz, eu só tava delícia, delícia, delícia. Muito bem, para você que não conseguiu anotar a receita, é só ir lá no nosso Facebook, TV Jornal Interior, que o programa vai estar na íntegra. Você vai lá no segundo bloco, anota tudo, que você tem certeza que você vai arrasar. Vamos voltar com música? Vamos sim, vamos O que, sim, que você sim. canta agora? Ó, vamos cantar uma conhecida aqui, né? Qual? Hey, hey, hey. Não precisa mudar, vou me adaptar ao seu jeito, seus costumes, seus defeitos. Seu ciúme, suas caras, pra que mudá-las? Não precisa mudar, vou saber fazer o seu jogo. Deixar tudo do seu gosto, sem deixar nenhuma mágoa, sem cobrar nada. Sim, eu sei que no final fica tudo bem, fica tudo maravilhoso. A gente se ajeita numa cama pequena, te faço um poema e te cubro de amor. Então você adormece, meu coração enobrece e a gente sempre se esquece de tudo que passou. Oh, oh, oh. Então você adormece, meu coração enobrece e a gente esquece de tudo que passou. De tudo que passou, não precisa mudar. Adoro essa música. Eu também, essa música. Quando você falou do estilo, a gente. Você se identificou do estilo. Eu gosto muito de cantar axé, mas se a gente for falar Douglas hoje, qual é o estilo de Douglas? Douglas não tem um estilo definido. A gente é especialista em levar música. Diversão. Música, diversão pro pessoal, animação. Essa experiência de assistir um show da gente. É única, dizer assim, caramba. Eu já assisti. É. Eu sei. Assim, caramba, esse cara canta o quê? Porque esse cara canta forró, de repente o cara canta frevo, e o cara canta axé, canta rock. Engraçado que alguns eventos que a gente vai fazer, eu cheio de tatuagem e tal, escuro, barba e tal, cara, esse cara vai cantar um rock. O cara, a gente foi fazer um evento de um hospital. Eu fui confrontar na zona do hospital. Quando eu chego lá, o pessoal disse, esse cara vai cantar rock aqui. O pessoal não me conhecia, né? Aí a gente tem vontade. Eu vi quando um deles falou, vai cantar rock. E era São João, né? E era São João, isso. Vê. O cara, o estilo de rock, meu irmão, é agora. E a gente começa a cantar o Zorro de Raiz, o cara, oxe, que nada a ver.
E foi uma coisa engraçada, por isso que eu falo que a gente não tem um estilo. Que no São João, quando terminou o evento, nesse mesmo evento, uma pessoa disse: eu nunca imaginei no São João eu ia cantar axé. Como é que tem o São João? Você canta axé e a gente canta com você. Porque se fosse tipo antes de começar o show, a gente... ele vai ter um show, mas eu vou cantar uma música de axé, né? Não. A vibe vai andando, a gente não tem um show engessado. A gente tem um show que vai se moldando com as pessoas. Que vai passeando pelos ritmos e atendendo a todos os gostos. Exatamente. Porque as pessoas que estão ali, cada um tem o gosto musical. Esse é o nosso objetivo. Nossa missão é levar essa animação, essa experiência para as pessoas. Quando terminar, a galera fica: caramba, que massa. Essa é a nossa missão, né? Muito bem. Ó, hoje, sexta-feira, é dia de programar o fim de semana. Daqui a pouquinho você vai dizer onde você está. Porque agora eu vou chamar o Joel Almeida, que ele tem dicas pra gente de o que a gente pode fazer agora no fim de semana, hein, Joel? Conta pra gente. Boa tarde, Marcela. Boa tarde pra você, telespectador, que está acompanhando o Cotidiano. Olha, já adivinhou onde eu estou, né? No Polo Caruaru. E daqui eu tenho duas dicas de diversão e de lazer para você aproveitar com sua família, com seus amigos aqui no Polo, viu? A primeira delas, é claro, é o Talento Kids, o concurso da TV Jornal, que já está no segundo ano e que já se mostra consolidado e tem o objetivo de escolher as três estrelas mirins do estado que vão conhecer os estúdios do SBT. A segunda dica para você, aqui também no Polo, é a exposição Central de Coração, os 100 anos da Patativa, desse time de coração. E aqui a gente se depara aqui com essa exposição maravilhosa que conta um pouquinho da história do Central, né? Afinal, são muitos anos de história. Ó, aqui esse troféu da década de 50, de 1955. Tem a galeria dos ex-presidentes do Central, um pouquinho da história. E agora a gente vai se deparar com o principal deles. De 1986, você sabe qual é? De campeão brasileiro da Série B. Quem está com essa exposição aqui no Polo é uma parceria da TV Jornal, em parceria com o Polo Caruaru. Com o curador é o professor historiador Valmiré de Meron. Professor, são dois espaços que contam um pouquinho da história do Central de Caruaru, né? Isso. É impossível contar toda a história, mas nós procuramos, com essa exposição, transmitir as informações mais importantes, mais imprescindíveis, né, as curiosidades, e também resgatar algumas homenagens que acho que o clube devia, né, a alguns torcedores, alguns caruaruenses que ajudaram a construir essa história. Então, esperamos que a emoção, né, que predomina aqui junto aos seus torcedores, ela de fato seja transmitida. Esse foi o nosso objetivo, né? Então, todo esse acervo que a gente está vendo aqui nos dois ambientes foram emprestados por três das principais famílias de Caruaru e também pela Soparia do Gordo, não é isso? É, exato. São cerca de 30 camisas que ele coleciona ao longo dos anos, né? Alguns objetos, né? Troféus também, e compôs realmente um ambiente inteiro. Então, nós tivemos realmente essa contribuição. Sem eles, nós não conseguiríamos também finalizar, né, e concretizar a exposição. E também temos ali o cineminha, né, o cineminha do país de Caruaru, que também está sendo, onde está sendo exibido o documentário que a TV Jornal fez, né, para homenagear exatamente o centenário, e também material oriundo do próprio acervo do clube. Então dá para conhecer um pouquinho da história do time do coração dos caruaruenses, dá para conhecer também um pouquinho da história do próprio Caruaru, né? Porque as histórias do Central e de Caruaru se confundem. É exatamente isso, né? Nós percebemos isso durante a pesquisa e procuramos também transmitir isso, dizer que o Central não é um patrimônio apenas dos seus torcedores fiéis, mas também é um patrimônio afetivo de Caruaru. Então, professor, muito obrigado pelas informações. Então, só resta o convite aí para o telespectador que está acompanhando o Cotidiano para vir para o Polo Caruaru acompanhar o Talento Kids, um pouquinho dos shows, se divertir um pouquinho. E, no final, vir aqui até a sala de exposições do Polo Caruaru. Eu volto com você, Marcela. Obrigada, viu, Joel? Adorei as dicas. Só lembrando também que no domingo, também no Polo Caruaru,
tem a grande final do Talento Kids, esse concurso aí que está movimentando não só Caruaru, não só Pernambuco, mas também outros estados do Nordeste. E eu estou muito feliz em estar fazendo parte dessa segunda edição. São tantos talentos, né, Douglas? Você falou que começou desde pequenininho. É, né? Só que as crianças que estão fazendo o Talento Kids têm um talento gigantesco. Verdade. Eu não tinha muita coisa, não. Sinceramente, eu conto a algumas pessoas que quando eu fui... Minha mãe disse, ela... Mãe, eu vou ser cantor. Ela fez... Mãe... Ah, ela brincando, pai, claro. Ela com toda... O humor dela, ela... Mas hoje as crianças cantam muito mais. Eu fico bestificado com a qualidade e o talento que essas crianças têm. Essa galerinha tem, né? Então amanhã, inclusive amanhã não, domingo estarei lá. Final... Muito bem! Estarei sim. Estaremos juntos lá. Final do Kids. Juntar lá todo mundo, eu vou dar torcendo lá. E amanhã você vai estar tocando onde? Amanhã tem um casamento pra gente fazer. Eita, que a gente legal. Toca muitos eventos assim. Casamento, formatura, a gente toca muita coisa. Então amanhã estaremos num casamento... massa, levando muita música e muita animação, que não pode faltar. Douglas, ó, eu fiquei muito feliz em te receber hoje aqui, da gente falar desse teu projeto, que no caso é o primeiro de muitos que estão por vir na tua carreira, que eu tenho certeza que ficou lindo, porque além de você ter um repertório incrível, de você ter uma energia contagiante, de estar com pessoas bacanas do seu lado, você estava num lugar que é um paraíso, então... Quando junta tudo isso, eu tenho certeza que o resultado final desse DVD vai ficar top. Já tem data de lançamento, assim, a gente previsão? A gente tá dependendo aqui só do áudio que a gente... você sabe como é o DVD ao vivo, tem toda a onda, tem um vento que bate de repente. E a gente tava com o maior cuidado em fazer um DVD não parado, assim, sequencial. Entendeu? Para o pessoal curtir bem o show. Então eu acredito que um mês e meio, a gente já tá botando o play aí. No mais tardar... No antes de novembro, assim, mais ou menos, novembro, meados de novembro, a gente está lançando ele. Muito bem. E eu preciso fazer um agradecimento, por favor. Por favor, fica à vontade. Eu preciso agradecer a Vitor Oliveira, todas as vezes que eu chamo ele, desde a primeira vez que a gente foi gravar e desde a primeira vez que ele começou a gravar comigo, eu não sou nada sem a galera que trabalha comigo. Pessoal, sim, com eu sou muito, eu sou muito agradecido por esse pessoal. Eu preciso agradecer a Murilo da Pousada Soimar. Obrigado, Murilo, por abrir as portas. Obrigado a Everton e toda a equipe K9. Obrigado no coração. Beijão, beijão. Obrigado pra vocês, viu? Vou agradecer o pessoal de casa, encerrar o programa e a gente encerra com a música. Combinado? Tudo bem, combinado. Gente, o Cotidiano vai ficando por aqui. Muito obrigada pelo carinho, muito obrigada pela audiência. Não esquece que segunda-feira, 1h45, eu tô aqui de volta. E domingo a gente se encontra lá no Polo Caruaru, na grande final do Talento Kids. Um beijo, fiquem com Deus. Mas Douglas Leão pra vocês. Beijo, beijo, beijo. Domingo. Talento Kids, viu? Estarei lá. Vem, vem. A nossa química bateu, o nosso amor aconteceu. Se tem alguém que lhe quer bem, esse alguém sou eu. Cola meu corpo junto ao teu, ser personagem do prazer ou simplesmente ser alguém na sua vida. Vem cá, pode chegar, deixa de besteira. Sou todo seu. Uou, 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 uou. Vem cá, pode chegar, deixa de besteira. Sou todo seu. Oh, circulou, circulou. Circulou, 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 circulou. É tão maravilhoso o nosso amor. Tão maravilhoso o nosso amor. Oh, oh, oh. Circulou, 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 circulou. É tão maravilhoso o nosso amor. Tão maravilhoso o nosso amor. Circulou.